Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a cal do cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, estamos aqui para mais um vídeo de CSGO no canal, mais um vídeo sobre o mundo das skins. E hoje eu trago uma grande novidade pra vocês, porque temos um novo inventário mais caro do mundo. Sim, o ranking dos inventários mais caros do mundo atualizou. E agora quem tá no topo é um tal de Pistic. Pistic, sim. O inventário dele está valendo mais de 200 mil dólares, cara, 200 mil dólares. Convertendo para reais, eu acredito que chegue em torno ali dos 900 mil reais, quase 1 milhão de reais, né, na teoria. E hoje eu estarei mostrando o inventário desse cara para vocês, e é um inventário surpreendente, pessoal, surpreendente. Porque o que esse cara tem de Dragon Lore, manos, eu acho que, sei lá, somando todos os brasileiros que tem skin de CSGO, não chega na quantidade de Dragon Lore que esse cara tem. Além de inúmeras M44 House, inúmeras Medusas. O inventário do cara é insano, mano, é insano. Antes de tudo, pessoal, gostaria de lembrar pra vocês que todos os vídeos aqui do canal que batem a meta de 5 mil likes em menos de 24 horas, tem sorteio de uma linda USP Cyrix. E para participar do sorteio, é só comentar aqui no vídeo inventário mais caro do mundo. Flooda aí os comentários de inventário mais caro do mundo, que caso o vídeo seja com 5 mil likes em menos de 24 horas, eu irei fixar um comentário aleatório. O comentário fixado vai levar uma linda USP Cyrix pra casa. E caso você tenha o sonho de ter uma K47 Neon Rider, que é aquela K47... mais recente que foi lançada, super bonita, corra lá no meu Instagram, é só ir pela descrição ou pesquisar lá cachorro1337, que tá rolando um sorteio no feed de uma K47 Neon Rider Field Tested. Para participar é só você dar um like no post, me seguir e marcar dois amigos nos comentários. O resultado do sorteio sai em 30 dias, então fiquem ligados lá no meu Instagram, porque se esse sorteio tiver um feedback muito bacana, eu estarei fazendo um novo sorteio lá no meu Instagram todo mês, beleza? Eu quero mandar um salve para o Juliano Emílio, porque ele comprou uma luvinha lá na Blake Store utilizando o cupom do cachorro. Então salve aí, Juliano. E caso você queira ganhar um salve aqui em vídeo, é só comprar lá na Blake Store utilizando o cupom do cachorro e mandar a print da compra pra mim lá no Twitter, demorou? Então vamos lá, pessoal, já estou aqui no inventário do Pistic, né? Pelo nome, eu imagino que ele seja algum russo, ucraniano, não sei. E o engraçado, pessoal, é que a última vez que ele esteve online foi há 640 dias atrás. Ou seja, a Steam dele tá abandonada há praticamente 2 anos. Isso é muito estranho. Ou ele deixa offline mesmo e sei lá. Enfim, aqui na primeira página não temos nada demais, né? São skins comuns, facas simples. Na segunda página é a mesma coisa, né? Temos aqui algumas faquinhas mais simples. Skins que são caras, porém, não são consideradas skins de colecionador, por exemplo. O mesmo eu posso dizer da terceira página e da quarta página. E a quinta página também. Então até aqui não tem nada demais. São skins mais baratas, facas mais simples, né? A gente não viu nenhuma Safira, nenhuma Rubi, nenhuma Lore, nenhuma Crimson Web. A brincadeira começa agora, a partir da sexta página. Então, mano, se liga. Olha isso daqui, manos. Olha isso daqui. A sexta página do cara tem basicamente... Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A sexta página do cara tem 12 Dragon Lores. Além de 4 Medusas e 6 M44 House. Só que calma, isso daqui é só a sexta página. Vamos aqui, ó, sétima página. Mano, olha quanto Dragon Lore, cara, sério. Só essa página aqui, pessoal, ele consegue comprar qualquer carro popular aqui no Brasil. Eu não vou ficar contando quantas Dragon Lores ele tem, só que eu vou soltar um desafio aí. Diga aí nos comentários, eu quero ver quem consegue contar o número de Dragon Lores que esse cara tem. Eu quero ver quem consegue. Então vamos lá. Sétima página já foi. Oitava página. Mano, só tem Dragon Lore, Hall e Medusa. É só Dragon Lore, Hall e Medusa. Eu tô impressionado. Essas daqui são nova de fábrica, né? Na última página elas eram Minimal Wear. As Medusas aqui estão testadas em campo. E as House estão nova de fábricas e Minimal Wear, né? Tá revezando. Olha isso daqui, pessoal. Essa página aqui é só Dragon Lore e Hall. Manos, eu tô... Assim, eu não tô acreditando. Eu queria saber o que esse cara fez da vida pra conseguir todas essas skins. Olha isso daqui, mano. Quanta skin bonita, velho. Olha isso daqui, mano. Meu sonho é um dia chegar nesse nível, sério. O meu inventário comparado a esse cara tá humilde, né? Eu tenho aqui 2 Dragon Lores, como vocês podem ver. Mas eu provavelmente estarei vendendo uma pra fazer um investimento aí no canal. E também não faz sentido eu ter 2 Dragon Lores no inventário, sendo que eu posso usar apenas uma. Até porque eu deixo a Dragon Lore de CT e deixo a Medusa de TR. Mas vamos lá, essa é a 11ª página. Vamos aqui pra 12ª. É, galera, basicamente, a partir da 6ª página, o inventário desse cara se resume em Dragon Lore,
HAL e Medusa. E tem Medusa nova de fábrica, cara, ó. Nova de fábrica, essa daqui é testada em campo, essa daqui é nova de fábrica e essa daqui é Minimal Wear. Cara, ele é insano, mano, ele é insano. 13ª página também, ó, um monte de Dragon Lore, um monte de Medusa. Eu queria saber o que que esse cara fez da vida pra conseguir tudo isso, mano. Não tô entendendo, cara, não tô entendendo. E a última página aqui, ó, fecha com basicamente 3 Delores, 6 Meduzinhas e 5 M44 HAL. Eu vou dar uma procurada aqui pra ver se tem alguma com sticker raro, né, com, sei lá, um Katowice 2014. Não sei. Na 7ª página eu achei essa Dragon Lore Factory New com float razoável, float 0.03, com um adesivo de Katowice 2014, aqui da equipe Clan Mystic. Então, por ser uma Dragon Lore com Kato, ela já é bem mais rara. Também consegui encontrar aqui uma Dragon Lore Factory New também com float 0.03, float razoável, e essa daqui tem um Chrono Foil no scope. Muito daorinha. Tô pensando em colocar um Chrono Foil também no scope da minha Delore. E é isso aí, galera. Por mais é isso. Não consegui achar nenhuma outra skin aí com sticker raro, com algum outro detalhe que chame a atenção. Mas no total, eu estava fazendo a conta aqui, o inventário desse cara aqui tem basicamente mais de 100 Dragon Lores, quase 70 M44 HALs e uma média de 38 AWP Medusas. Não é à toa que o inventário desse cara está valendo mais de 200 mil dólares. Hoje é o mais caro do mundo. Eu não sei muito sobre ele, eu não sei se ele é dono de algum site de apostas, sei lá se ele é um clonador de cartão. Mas que o cara tem, mano, muita skin, ele tem. É, galera, vocês viram aí que o que esse cara tem de dinheiro no CSGO, eu acho que eu nunca tive em toda a minha vida, cara. 200 mil dólares convertendo para reais, dá em torno aí de 900 mil reais. E pra quem não sabe, ele pode converter facilmente esse dinheiro pra vida real simplesmente vendendo as suas skins. É claro, ele não vai conseguir vender pelos exatos 200 mil dólares, mas ele consegue pelo menos 60% desse valor. Então sim, o cara é muito rico só com skins de CS, né? Fora que ele, mano, se o cara tem 200 mil dólares em skins de um jogo, imagina o que ele tem na conta bancária. Mudando um pouco de assunto, tem muitas pessoas me perguntando se eu irei gravar aquele vídeo analisando as propostas dos inscritos na minha Steam, porque no início da semana eu postei um vídeo lá, eu divulguei o meu trade link, dizendo pra galera mandar proposta, que eu ia analisar algumas, receber alguns donates e quem sabe fazer algumas doações também. Só que, mano, está bem difícil gravar essa série, simplesmente porque eu recebi tanta proposta na Steam, mas tanta proposta na Steam, que não tá carregando, tá tudo bugado, bugou. Eu clico ali pra abrir propostas e diz que não tá disponível. Porque vocês mandaram tantas propostas que bugou tudo, cara. Sério, bugou tudo. Eu gostaria de perguntar pra vocês também quais outros tipos de conteúdo, além de competitivo e curiosidades sobre skins, vocês gostariam de ver aqui no canal. Alguns mapas de terror, por exemplo. Alguns mapas da comunidade, como mapas de terror. E aí eu posso estar chamando algum youtuber pra jogar comigo. Alguma série de desafios de eu jogando numa conta de patente mais baixa. Não sei, digam aí nos comentários tudo que vocês gostariam de ver aqui no canal relacionado a CSGO. Vocês devem ter notado que eu estou postando vídeos todos os dias às 19 horas. Às vezes atrasa um pouco, né? Sai 19h30, 20. Mas tá tendo vídeo todo dia, isso que importa. E pra quem tá assistindo o vídeo até aqui, provavelmente é alguém que realmente gosta muito do canal, gosta muito de mim, eu quero pedir a sua ajuda. Pega o canal e manda pra pelo menos um amigo, cara, por favor. Se cada um de vocês divulgar o canal pra pelo menos um amigo, eu tenho certeza que nós vamos conseguir bater a meta de 200 mil inscritos o mais breve possível. Eu tô me dedicando bastante ao canal, editando bastante os meus vídeos, então eu conto de verdade com a colaboração de cada um de vocês. E olha que mapa louco que eu achei aqui, mano. É um quarto, mano, mas é um quarto de um otaku. Eu me sinto como se eu fosse um brinquedo dos Toy Story, mas o garoto desse quarto seja um otaku que, sei lá, gosta de hentai. Eu nem sei o que é isso, só que eu escuto os caras falando. Olha que mapa insano, o cara tem um monitor aqui da LG, guarda-roupa, aqui a cama do maluco. O negócio é louco, será que se eu pular daqui eu morro? Ai, ai, eita. É, morro. Enfim, pessoal, mais uma vez eu vou lembrar aqui vocês que eu posto vídeos todos os dias às 19 horas. Então se inscreva, ative o sininho. E é isso aí, mano, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo. Falou!